Fala pessoal, Pedro Henrique aqui, seja muito bem-vindo a mais um tutorial FreeCAD BIM. E no tutorial de hoje nós vamos trabalhar com o projeto referência, objetos referência. Mas antes eu tenho um recado muito importante para você que está caindo de paraquedas, não sabe o que é FreeCAD. Só um detalhe: o FreeCAD é um software de modelagem 2D e 3D que você pode aplicar a metodologia BIM nos seus projetos, fazendo projetos hidráulicos, elétricos, estruturais, arquitetônicos e até a simulação de obra com nossa bancada Planner BIM, desenvolvida por nós, que você pode acessar no nosso curso, tá? O curso é esse que você pode adquirir no site hrcompacta.com diretamente na nossa plataforma. Por isso esse desconto. Na verdade, é que você vai. Eu estou reduzindo os custos e efetuando o projeto, né, os cursos, treinamentos em meu site, para que você não tenha que pagar taxas como da Hotmart e Udemy. Para você conhecer o curso FreeCAD BIM Map e FreeCAD BIM, você pode acessar o site HR Compacta e lá eu vou desenvolver diversos projetos, ou de projeto completo de ponta a ponta, e você vai saber usar o FreeCAD muito bem. E ainda mais usando aqui o canal HR Compacta com mais de 70 tutoriais para o seu suporte, beleza? Então, conto com a sua participação aí no canal, curtindo, comentando nesse vídeo, para ajudarmos na divulgação do software livre que é o FreeCAD. Um detalhe importante antes de eu ir para a tela é que é o seguinte: esse valor aí você pode parcelar ele em até 7 vezes. O processo é igual ao que você fizesse uma transferência bancária. Você vai lá no nosso site, faz a compra, seleciona a opção parcelamento barra transferência bancária. Ele vai abrir uma lista ali de procedimentos e aí você vai selecionar, você vai seguir a opção do parcelamento todo passo a passo. Você vai enviar uma mensagem para mim no WhatsApp falando: olha, quero parcelar em até 5 ou em 7 vezes, que é o nosso limite. Então, eu vou regenerar o boleto via PayPal para você, porque vai ter algumas taxas extras de administração do PayPal, e aí você receberá pelo seu e-mail, beleza? Bom, dados recados, vamos para a tela. Vamos para a tela aqui. Opa! Bom, vamos trabalhar aqui com uma ferramenta chamada referência externa, tá? Essa referência externa eu consigo trazer peças para o projeto. Se você lembrar, ó, eu vou deixar aqui, na verdade, que certamente muitos aqui não vão lembrar, eu vou deixar linkado aqui no nosso vídeo um tutorial que eu fiz sobre famílias no FreeCAD. Lá eu mostrei como que pega uma parede, uma cadeira, uma mesa, sofá, geladeira e por aí vai. Só que se você observar bem, como que eu faço lá? Eu pego o projeto, abro o arquivo, copio e colo e mando para cá. Então, o que eu faço aqui agora com essa ferramenta referência externa? É simples. Eu vou clicar nela aqui, tá? Aí ele vai aqui em tela combinada, ele vai me dar essa janela aqui de selecionar a ferramenta, o objeto que eu quero, tá? Então eu vou clicar aqui, vamos em documentos aqui, vamos projeto 3D. E aqui eu tenho diversos modelos, tá? Alguns modelos aqui ainda não estão disponíveis e outros já estão disponíveis nos nossos cursos de FreeCAD, tá? Então vamos lá, eu vou numa opção aqui bem comum aqui, que é o vaso sanitário, tá? Vou pegar aqui, ó, vaso com caixa. Vou dar um select. Aí ele vai confirmar aqui, tá, o nome, tudo, e eu vou dar um OK. Ele vai pedir mais algumas informações, você dá um OK de novo, duplo OK, tá? Então, ele gera aí para mim a minha peça sem ter que abrir o arquivo. E aí você tem um detalhe muito importante, que é o seguinte: quando você usa como projeto referência, ele vai pegar esse projeto de algum lugar, certo? Ele está pegando lá daquela pasta. Se eu deletar aquela pasta, certamente a ferramenta aqui ele não vai reconhecer. Então, o que que eu preciso fazer? É gerar uma peça nova. Então, é simples. Eu vou clicar nessa bacia sanitária aqui, ele estava com o iconezinho de referência. Eu vou
fazer o seguinte, eu vou criar uma cópia simples, porque aí ele já perde a referência, e aí eu vou trabalhar aqui com o componente, tá? Por que esse processo? Eu posso fazer como componente direto? Eu até posso fazer o projeto como com referência. Só que o problema é que ele está selecionado como referência. Então, se eu tirar, eu deletei lá meu arquivo. Eu fiz a limpa no meu computador e aí eu deletei o meu arquivo. Eu vou perder. Ou se eu quiser mandar esse projeto para alguém, eu também perco, né? A pessoa não vai abrir ela. Então, por isso é necessário, é orientado aí você pega o projeto referência, aí você cria a cópia simples, e aí na cópia simples você transforma em um componente IFC, porque aí você, dentro do IFC, vai poder fazer as atribuições necessárias, tá bem? Então, vamos fazer mais um teste aqui, um experimento. Ó, eu posso até deletar aqui a referência e não perco o meu material, tá? Vamos lá, vamos pegar um outro projeto de referência aqui, eu vou pegar um sofá agora. Vamos pegar um sofá aqui. Vamos, desktop, aqui. Cadê os SSS sofá? Pegar esse sofá aqui. Selecionar. Um OK. Duplo OK. Beleza. Deixa eu só puxar, porque está dentro do. Isso aqui é boa. É uma cadeira boa até, né? É um sofá bom, hein? Bom, aqui então a gente tem um sofá. Eu vou pegar então ele. Criar a cópia simples para perder a referência e eu não ter problema de interoperabilidade da informação do objeto e transformar esta minha peça em um componente IFC, tá? Posso deletar agora o meu sofá e pronto, eu tenho ela aqui. Quero colocar cor, né? Tá cinza, tá? Vamos pôr aqui o vaso sanitário tá cinza, eu quero branco. Vou pôr ela branquinha aqui. Aqui não aparece nesse tipo. Vou colocar assim, ó, sombreado aqui que fica mais visível, ó. E aqui eu quero um sofá azul. Vamos pôr um sofá azul. Beleza? Então eu consigo referenciar ele da melhor maneira. Beleza? Bom, eu espero que tenha te ajudado. Você consiga aí executar. Lembrando, eu não mostrei aqui para não deixar muito longo o vídeo, porque eu, na verdade, preciso até organizar, na verdade, o arquivo de simbologias ABNT. Então, assim que eu tiver todo regulado, os arquivos de simbologia 2D feitos, eu vou trazer um novo tutorial de como inserir as simbologias. Mas fique tranquilo, o método é igual a esse que eu executei aqui nesse tutorial. Então, se você já tem a simbologia aí feita, você pode usar dessa maneira. Assim você não precisa ficar abrindo o arquivo várias vezes. Beleza? Bom, muito obrigado pela sua atenção, muito obrigado aí pelo seu like e pela sua inscrição. E comente aqui se você já conhecia essa ferramenta, como você usava essa ferramenta. E aí, se você tiver um outro jeito, outro modo, comente aqui também, beleza? E se você é novo e já se inscreveu, agora aproveite e conheça mais 70 tutoriais. Aprenda a usar um software de modelagem gratuita, o FreeCAD. E se você quiser se especializar, corra lá no site hrcompacta.com e aproveite as condições especiais. Beleza? Um forte abraço e muito obrigado!